amor maior, bem maior. Linda, no que se apresenta, o triste se ausenta. Fez-se a alegria, corra e olhe o céu, que o sol vem trazer. Bom dia. Acorra e olhe o céu, que o sol vem trazer. Bom dia. Linda, te sinto mais bela, te fico na espera. Me sinto tão só, mas o tempo que passa em dor maior, bem maior. Linda, no que se apresenta, o triste se ausenta. Fez-se a alegria, corra e olhe o céu, que o sol vem trazer. Bom dia. Acorra e olhe o céu, que o sol vem trazer. Bom dia. A vida.
da tempestade, o sol nascerá, fim desta saudade. Hei de ter outro alguém para amar. Ah, sorrir eu pretendo levar a vida, pois chorando eu vi a mocidade perdida. Eu vi a mocidade perdida. Eu vi a mocidade perdida. Obrigado. Boa noite. Muito obrigado. Eu quero agradecer a presença de vocês e convidar a todos para um mergulho na obra desse excepcional compositor, que é o Cartola. Sim, deve haver um perdão. Qual será o meu fim? Para ter uma companheira, até promessas fiz. Também tive um grande amor, mas eu não fui feliz. E com raiva para os céus os braços levantei, blasfemei. Hoje todos são contra mim. Sim, deve haver um perdão para mim. Se não, nem sei qual será. Eu não fui feliz. E com raiva para os céus os braços levantei, blasfemei. Hoje todos são contra mim. Todos erram neste mundo, não há exceção. Voltam à realidade, conseguem perdão. Por que é que eu, Senhor, que errei pela vez primeira, passo tantos desabores e luto contra a humanidade inteira? Sim, deve haver um perdão para mim, se não nem sei qual será o meu fim. Para ter uma companheira até promessas fiz, também tive um grande
de amor, mas eu não fui feliz. E com raiva para os céus, os braços levantei, blasfemei. Hoje todos são contra mim. Sim, deve haver o perdão. Aquela mulher até hoje está nos esperando. Solta o seu som da madeira, eu, você e a companheira. À madrugada iremos pra casa cantando. De aço, esse minúsculo braço do violão que os dedos meus acariciam. Ah, esse bojo perfeito que trago junto ao meu peito. Só você, violão, compreende por quê. Perdi toda alegria. E no entanto, meu pinho, pode crer, eu adivinho. Aquela mulher até hoje está nos esperando. Solta o seu som da madeira, eu, você e a companheira.
se ausenta, fez-se a alegria, corra e olha o céu, que o sol vem trazer um dia. Bate outra vez, com esperanças o meu coração, pois já vai terminando o verão, enfim. Volto ao jardim, com a certeza que devo chorar, pois bem sei que não queres voltar. Queixo-me as rosas, que bobagem, as rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de dia. Ai, devias vir para ver os meus olhos tristões, e quem sabe sonhavas meus sonhos.
Esquece o nosso amor, vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece, e acontece que já não sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer, e você não merece. Mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio, e nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ai, se eu pudesse. Mas não quero, não devo fazê-lo, isto não acontece. Vai chorar, vai sofrer, e você não merece. Mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio, e nosso ninho de amor está vazio. Se eu ainda pudesse fingir que te amo, ai, se eu pudesse. Mas não quero, não devo fazê-lo, isto não acontece. Oh,
É impossível nesta primavera, eu sei. Impossível, pois longe estarei. Programa Escolas Criativas. Curso Aspectos da Cultura Brasileira com Marcos Terena, Jaqueline Costa e Sérgio Mamberti. Realização: Enel Brasil, Secretaria da Cultura do Estado do Ceará, Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro e Quitanda Soluções Criativas. Co-realização: Prefeitura Municipal de Niterói, Prefeitura de Jijoca de Jericoacoara e Instituto BR Arte. Patrocínio: Agência Nacional de Energia Elétrica, através do seu Programa de Eficiência Energética. Produção Executiva: 5 Elementos Produções. Conheça o programa Escolas Criativas e confira toda a programação no site escolascriativas.com. Todas e todes, sejam bem-vindos ao curso Aspectos da Cultura Brasileira. Eu sou Pedro Ortali, faço parte da equipe do programa Escolas Criativas. O curso Aspectos da Cultura Brasileira apresenta questões especialmente relacionadas à contribuição dos povos indígenas e povos de matriz africana para a formação do mosaico cultural no país. O curso aborda ainda o papel desempenhado pela Secretaria da Identidade e Diversidade Cultural na missão, na inclusão de minorias na agenda de políticas culturais do Brasil. O objetivo é refletir sobre a importância de grupos formadores da sociedade nacional e a relevância de políticas culturais públicas voltadas para a promoção da diversidade cultural brasileira. Já estiveram presentes, esse curso tem duração de 3 dias, né, hoje é o terceiro e último. Estiveram presentes conosco o Marcos Terena, uma importante liderança indígena do Brasil, e também a professora, poetisa, escritora, preta, feminista, Jaqueline Costa, que esteve conosco ontem. Portanto, nesses 2 primeiros dias, nós tratamos um pouco da relevância desses grupos formadores da sociedade nacional, né? E hoje, fechando esse pequeno ciclo de experiências e reflexões sobre cultura brasileira, nós temos a grata satisfação de receber o querido Sérgio Mamberti, um patrimônio do Brasil, né? Ator, diretor, artista plástico, empresário, promotor cultural, com uma carreira brilhante nas artes, no teatro brasileiro, né? E não menos importante também, com uma carreira absolutamente relevante na militância da política cultural no país, né? O Sérgio ocupou vários espaços importantes, né? Como foi, dirigiu a FUNARTE, Fundação Nacional de Arte, foi secretário da Identidade e Diversidade Cultural no ex-Ministério da Cultura, dentre outras atividades, né? Tem uma participação fundamental, né, no pensamento da política pública cultural brasileira nas últimas décadas. O Sérgio está como figura, como uma dessas pessoas centrais nesse mosaico de reflexões sobre política cultural brasileira. Então, é com grande alegria que a gente recebe hoje aqui, Sérgio, você, para esse bate-papo. Estamos loucos para te ouvir. Né? Conta um pouco de história para a gente. Sérgio Mamberti, muito obrigado por estar conosco esta tarde para esse fechamento do curso Aspectos da Cultura Brasileira. Então, contigo a palavra, Sérgio Mamberti. Obrigado, Pedro. Bom, boa tarde, em primeiro lugar, para você,
para todo o pessoal aqui da técnica, para todos que estão aqui participando dessa sala, desse encontro, dessa conversa. Sempre bem-vinda quando a gente vai falar sobre cultura e a gente vai, de uma certa maneira, rememorar aqui momentos que nós tivemos extremamente gratos durante os governos Lula e Dilma, particularmente, onde toda o Ministério da Cultura teve uma proeminência, não só nacional como internacional, do qual eu tive honra de participar, assim como você, né, Pedro? Foram momentos assim, muito importantes para a nossa vida, no sentido desse aprendizado e dessa construção que nós fizemos, né? E que foi uma construção solidária, com ampla participação. Tivemos as três grandes conferências de cultura, tivemos uma participação nacional e internacional, certamente os três grandes eixos que nós trabalhamos, né? O eixo da simbólico, que é o eixo da criação, o eixo da cidadania, que é o eixo dos direitos culturais, e também a economia criativa. Eu não poderia deixar de citar aqui também a grande parceria que nós tivemos no Estado, aí, através da secretária Cláudia Leitão, que depois foi nossa companheira de ministério também, e que até hoje desenvolve um trabalho muito importante com relação à economia criativa, e que ela fez uma política muito estruturante aí, do ponto de vista, vamos dizer, estadual, né? Fazendo com que o sistema estadual e os sistemas municipais de culturas dialogassem, né? Toda essa questão da diversidade cultural foi abordada de uma forma extremamente parceira junto com o Ministério da Cultura na época, e tem uma continuidade, que é o mais importante, através aí do Fabiano Piuba, que foi nosso companheiro e que tem tido aí como secretário de Cultura uma proeminência aí na Lei Aldir Blanc e nas políticas públicas de cultura do Estado, né? Então, tudo isso são coisas que se somam. Eu queria saudar especialmente os dois, mas queria saudar toda a comunidade cultural também aí do Estado, que tem uma participação efetiva na vida cultural brasileira, né? Temos governos populares aí, né, que nos acompanham, e agora nas eleições conseguimos também eleger uma prefeitura que dialoga com o Estado. Então, tudo isso é muito importante no sentido dessa reafirmação desses valores. E a gente viu também que todo esse legado, que a gente, às vezes, diante desse desmantelamento do projeto cultural brasileiro, já desde o governo Temer, e que passa de uma forma mais radical por esse atual governo, a gente ficou um pouco atônito, porque estávamos muito acostumados em ter esse referencial, né, de uma política pública federal. Mas, com a Lei Aldir Blanc, a gente viu que todo esse legado está muito presente, tanto que estamos hoje em estado de conferência permanente, aí, nos reconectando. E aí também queria mencionar especialmente esse ambiente virtual, que tem permitido que a gente também dialogue, né? E que a gente esteja presente, embora não fisicamente, e trocando as nossas informações e reconstruindo todo um processo que está bastante danificado, mas que mostra que a gente não depende só dele, entendeu? Todo esse processo de participação social que foi construído assim, pacientemente, nas gestões dos governos populares, ele está muito presente na sociedade brasileira, né? Então, isso é uma coisa muito importante. Eu particularmente, pela minha formação, eu sou de Santos, minha cidade é uma cidade que tem uma grande vida cultural. Eu desde pequeno, tive uma participação intensa na vida política, porque participei ali da Segunda Guerra Mundial, eu era uma criança,
mas aquilo fazia parte do meu cotidiano. Nós tínhamos blackout na minha cidade, que Santos era um porto estratégico, né? Vários navios brasileiros eram bombardeados pelas forças do Eixo. Então a gente tinha ali, tinha refugiados europeus que tinham chegado um pouco antes, né? Já fugindo daquela hecatombe que se abateu ali com o nazismo, né? Com o fascismo na Itália. Então, a vida cultural e a vida política eram muito intensas, né? Eu tive, a minha mãe era educadora, então eu, a partir de 4, 5 anos de idade, eu já estava lendo ali, né? Tanto que eu e meu irmão seguimos carreira teatral. O Cláudio já nos deixou aí com 60 anos, um pouco jovem demais, mas também seguiu o mesmo trajeto que eu e a mesma, vamos dizer, militância política, né? Fui aluno de escola pública, nós estávamos falando um pouco antes sobre a importância da escola pública, e o meu colégio era um colégio especialmente dotado, era considerado um dos melhores ginásios, né? do país, e tinha uma qualidade de currículo, professores maravilhosos. O Mercadante foi aluno também dessa mesma escola, né? Então, nós tínhamos muitas atividades culturais. Eu fui um cineclubista assíduo, né? Desde 10, 11, 12 anos de idade. Eu tive também a oportunidade em dois aspectos de conviver muito com a vida cultural. Porque o nosso Teatro Municipal lá de Santos, ele recebia, além das grandes companhias que chegavam, de ópera e tudo, elas normalmente acabavam indo para São Paulo, mas acabavam passando por Santos. Então, a gente tinha um recall aí de muitas companhias bacanas que... Eu cheguei a ver o Vila Lobos, quando era pequeno, regendo ainda, né, canto orfeônico, aquela coisa toda. Meu papai e mamãe eram associados do Centro de Expansão Cultural, que trazia eventos musicais, literários. Em suma, foi uma vida cultural muito intensa. Papai, como diretor do Internacional de Regatas, ele fazia toda a parte sociocultural do clube, né? Então, ele trazia companhias do Procópio, Ferreira, trazia os elencos de rádio. Minha geração foi geração do rádio, né? Antes da televisão. Então, tudo isso fez com que eu tivesse uma formação muito eclética e muito ampla. Basta dizer o seguinte: aos 14 anos, eu passei a conviver com uma figura que se mudou ali para perto de casa, e com quem eu compartilhava minhas idas ao Cineclube de Santos, que era um dos cineclubes assim mais importantes historicamente aí dentro do panorama dos cineclubes brasileiros, que era uma mulher que a gente chamava de Patinha, entendeu? E a Patinha era casada com o Geraldo Galvão, que era um crítico de arte e tal. Mas aí logo eu fiquei surpreso de repente descobrir que a Patinha era Pagu, né? Que era a Patrícia Galvão, que foi minha, como eu sempre falo, que eu tive a oportunidade de ter como amiga de infância a Pagu, a Patrícia Galvão, né? E ela me acompanhava nas diabruras todas, ela era uma criança também. Já era uma mulher de mais de 50 anos, mas muito jovem, apesar de uma trajetória muito difícil, muitas prisões, tortura, coisas complicadas, mas uma trajetória de militância na vida política e na vida cultural extraordinárias, né? E uma mulher muito viva, sempre muito participante, ela estava muito apaixonada por teatro, então ela me ajudou, inclusive, a levar avante a minha vontade de ser ator. E junto comigo também estava, que fazia parte da turma, o Plínio Marcos, que também era filho de professora e que tinha meio fugido de casa para com um circo, né? Então a mãe dele falou assim: Maria, seus filhos querem fazer teatro? Que ótimo, felizes, seus filhos estão muito bem, porque o meu
está totalmente marginalizado. O meu é artista de circo, é palhaço. Que coisa maravilhosa isso. É. Então, tínhamos... Aí começa o Plínio a estrear também, já em Santos, por estímulo da Patrícia na sua carreira dramatúrgica, projetando-se como um dos mais expressivos dramaturgos brasileiros, né? E eu tive a oportunidade de fazer A Navalha na Carne, que é a primeira grande obra-prima do Plínio, que se torna um êxito nacional, muito cerceada pela censura, mas aí, através dos relacionamentos que tinha, a Tônia Carreiro e a Cacilda Becker nos ajudaram muito. E a peça foi liberada e eu tive a oportunidade de ficar 2 anos em cartaz com Navalha na Carne, fazendo um homossexual pela primeira vez tratado como um personagem, que era o Veludo, né? Foi uma coisa, para mim, um trabalho histórico na minha carreira, porque todo mundo dizia, como você vai fazer um viado? O que é isso? Você está no começo de carreira, isso aí vai marcar você. Eu falei, não, vai marcar de uma outra forma. Vai marcar como um ator que aceitou esse desafio de fazer um personagem que não é uma caricatura, né? E, a partir disso, também, todo o universo do Plínio se desvenda, porque, assim como Guarnieri coloca o operário em cena, Plínio Marcos coloca o excluído em cena. Esse universo do excluído era um universo proibido, porque o universo do operário, embora politicamente ele tivesse as suas restrições, a grande mídia ainda respeitava. Agora, o Plínio, de repente, falou assim, o Plínio é o autor do palavrão, né? E o ambiente das prostitutas, dos caftens, dos homossexuais, dessa gente marginalizada mesmo. E é uma coisa impressionante, como aí também a sociedade muito conservadora aqui de São Paulo ergueu aí, de repente, uma barreira, dizendo que o teatro do Plínio conspurcava os valores familiares, cristãos e tal. Foi uma grande guerra aí que os artistas empreenderam aí. O maior prêmio era do Estado de São Paulo, era o Saci. Eu ganhei no 3º ano de carreira. E aí, de repente, nós devolvemos os Sacis. Eu fui com Fernanda Montenegro, com Cacilda, devolver para o Estadão. Décio de Almeida Trado, que era o crítico fantástico, ele então abre mão da sua carreira de crítico, dizendo que a gente, de uma certa maneira, tinha encerrado um capítulo. Ou seja, a gente vai vivendo esses momentos históricos, né? Mas sempre nesse processo de construção, porque você veja, as lutas aí, do ponto de vista trabalhista, do ponto de vista de consolidação da cultura como um elemento estratégico, elas vêm desde o século XIX, com João Caetano, né? Você veja, Procópio Ferreira foi presidente do sindicato. Na minha época, até 79, quando eu ia fazer a minha regulamentação profissional, eu tinha que renovar isso anualmente numa delegacia de polícia, junto com a prostituição. Nossa. Tanto que nós éramos nivelados com as prostitutas. Tanto que a Cacilda falava, eu tenho muito orgulho da minha carteirinha de puta, porque era uma carteirinha de puta. Então, nós todos falávamos, né? Nós temos carteira de puta aqui. E tudo isso... Então, você vai vendo como esses processos são somatórias, né? Momentos mais difíceis, momentos mais, vamos dizer, auspiciosos. Não diria que o momento de hoje é um momento fácil, mas que nós estamos enfrentando, né? E já enfrentamos a ditadura, superamos, né, o processo do regime autoritário, estamos aí sofrendo de novo essas injunções, mas você veja que a atividade cultural, os artistas continuam muito militantes. Isso aconteceu agora muito, muito claramente aqui nessas eleições municipais, né? Então, houve um despertar muito grande dessa cidadania, né?
um isolamento desse governo, que é um governo que tem dado, vamos dizer, tem causado tantos problemas para o país, internamente e externamente, mas que ninguém está entregando os pontos. Existe todo um trabalho de uma superação, né? Estamos ainda um pouco longe de a gente conseguir os resultados que a gente gostaria, mas a gente tem que olhar sempre para esse horizonte, né? E a cultura, então, eu aprendi isso desde cedo, mas eu participei, porque quando Lula foi eleito, nós tínhamos um projeto de cultura chamado a Inteligência a Serviço do Brasil, e esse projeto era um projeto revolucionário muito amplo, de grande participação nacional. Tivemos Gilberto Gil à frente, que encampou não só esse projeto, mas trouxe contribuições pessoais dele. Juca Ferreira veio com ele como secretário executivo também, depois acabou sendo ministro também. Mas nosso ministério chegou a ser considerado o Ministério da Cultura mais importante do mundo. Basta dizer o seguinte: eu entrei no ministério como secretário de Música e Artes Cênicas, que era responsável pela maior parte dos projetos da Lei Rouanet, que foi como o governo Fernando Henrique Cardoso desenvolveu a política cultural dele, através de projetos culturais da Lei Rouanet. Não existiam políticas públicas no sentido... Quando se falava de política pública, não se sabia exatamente o que, que era, né? Então, as políticas públicas começaram realmente a ser desenvolvidas aí como política de Estado, entendeu? Realmente a partir do governo Lula, né? E políticas estruturantes, o Ministério sofre uma reestruturação, e aí, um pouco herdeiro que nós éramos das caravanas da cidadania e também já sintonizados com as discussões da diversidade cultural no plano da Unesco, nós criamos a Secretaria da Identidade e da Diversidade Cultural antes ainda da aprovação da convenção. Tanto que nós recebemos o texto da convenção, nós mudamos o texto, porque o texto ainda tinha um ranço de estabelecer uma hierarquia das expressões artísticas com relação a todas as outras expressões culturais, e fomos muito bem acolhidos e vencemos por unanimidade a mudança do nome, tanto que o nome é Convenção sobre a Proteção da Promoção da Diversidade das expressões Culturais. E eu tive essa rara, eu diria, esse privilégio de participar junto com o Gil, assessorando o Gil, da convenção, da sessão que sancionou essa convenção, né? Foi uma coisa histórica. Os Estados Unidos fazendo uma oposição ferrenha, porque já se prenunciava aí esse universo do streaming, da globalização indiscriminada e em prejuízo das identidades culturais, de todas essas... Era uma tentativa de um apagamento em função de uma visão absolutamente, vamos dizer, do universo financeiro, do universo, vamos dizer, das finanças, da indústria cultural, e não dessa manifestação importante. Você veja que o Ministério da Cultura da França foi criado depois da guerra. Depois passou a ser um ministério exemplar. Mas os Estados Unidos, por exemplo, não tem Ministério da Cultura. Então, para eles, essa área da cultura é uma área de entretenimento e de investimentos, vamos, financeiros, entendeu? Claro que existe uma atividade cultural intensa nos Estados Unidos, mas eu me lembro que o Gerhard Schröder, quando ele resolve criar um Ministério da Cultura alemã, eu me lembro que a Alemanha, através dos distritos, né, que
são as divisões estaduais, províncias, não me lembro qual é bem o nome, mas eles já tinham verbas polpudas para a cultura, então não precisava ter um Ministério da Cultura para tratar do fomento e do financiamento. Mas quando ele quis se aprofundar nessa questão da cultura, ele percebeu que seria fundamental ter um Ministério da Cultura da Alemanha. E isso já nos anos 90, entendeu? Já no começo dos anos 2000, no final dos anos 90, começo dos anos 2000. E se cria aí o Ministério da Cultura na Alemanha. Então, os Estados Unidos, já prevendo aí o streaming e essa, vamos dizer, globalização desenfreada, eles, então, a Convenção da Diversidade, para eles, era um incômodo do ponto de vista dos seus negócios, né? Eu me lembro que nós estávamos lá, eram 154 países, e Gil teve um discurso veemente. Nós, além de termos mudado o nome da convenção, tivemos uma proeminência, e ele falava que sem Gil, ele encerrava o discurso dele dizendo: sem a diversidade cultural, nós sufocamos. We can't breathe. Nossa. Então, na hora que ele falou isso, nós sufocamos. Foi literalmente, quando o George Floyd falou I can't breathe, eu falei, foi exatamente, foram as palavras do Gil de convencimento para que a convenção fosse aprovada. Nós sufocamos. Você veja que coisa revolucionária, né? Tanto que ele recebeu a Legião d'Honneur. E tudo isso era um conjunto de pessoas de muito talento, entendeu? De muita vivência cultural. Era um Ministério da Cultura exponencial, entendeu? Tanto que nessa estruturação do Ministério da Cultura, a gente começou a trabalhar o Sistema Nacional de Cultura. Através das conferências, nós previmos o primeiro Plano Nacional de Cultura para que a cultura pudesse ter números, né? E eu fui, como secretário de Políticas Culturais, que foi a minha última atividade no Ministério, eu implementei o primeiro Plano Nacional de Cultura. Nós estávamos conversando, você estava falando dos sistemas estaduais e municipais que tem aí no estado, estão bem implementados, né? Isso a gente viu que tem vários estados, claro que eu diria que o estado do Ceará tem um papel exemplar, mas você vê, nós, aqui no estado de São Paulo nós não temos um sistema estadual e sistema municipal em cidades como São Paulo implementados, entendeu? Porque são governos que não tinham esse compromisso, entendeu? Exatamente. Então, há uma disputa. Na lei Aldir Blanc foi uma dificuldade aqui. Nós tivemos diálogos ásperos aqui com a Secretaria de Cultura do Estado. Mas isso também houve uma delonga aqui no sentido da gente conseguir colocar a mão nos benefícios. Mas conseguimos, finalmente. Não talvez como a gente gostasse, mas acho que ela acabou existindo e tal. Então, para as pessoas que estão nos ouvindo, eu estou falando de momentos de grande participação social. Eu estou falando no sentido, inclusive, de fazer com que as pessoas tenham essa consciência de que essa luta pela cultura, pelos valores democráticos, que quando a gente fala de cultura, a gente está falando desses valores fundamentais, né? Cultura é um direito fundamental, esse direito de você se expressar, esse direito de você reconhecer o outro, direito à alteridade. Então, eu quero trazer aqui, porque como o panorama não é dos mais otimistas, muitas vezes a gente fica, às vezes, num mimimi que não resolve, entendeu? A gente até teve um momento assim, mas eu diria que hoje todo mundo está numa ação proativa, entendeu? Ninguém está entregando os pontos. E nós temos uma herança aí
e um legado a preservar, entendeu? Então, eu queria deixar essa mensagem aqui para as pessoas que estão nos ouvindo, de que é importantíssimo acreditar que nós vamos superar esse momento e que a cultura vai ser realmente esse grande promotor dessa transformação, entendeu? Do ponto de vista político, do ponto de vista econômico, que o diga a Cláudia Leitão, né? Dessa importância da economia criativa, e fazer com que a cultura possa ocupar todos esses espaços fundamentais para que as nossas identidades sejam preservadas e, principalmente, a nossa diversidade cultural. Nossa, cada um... Aí no Nordeste, por exemplo, então temos aí uma atividade cultural ligada a toda a questão da diversidade, que é maravilhosa. E quando eu comecei a trabalhar a Secretaria da Identidade e da Diversidade Cultural, muita gente dentro do Ministério, o próprio Juca, falava assim: mas com o que, que você vai trabalhar? Eu não precisei esperar. Imediatamente, os povos indígenas começam, através de um antropólogo, João Pacheco de Oliveira, eu participei de um encontro, lideranças indígenas olhando para o futuro em Recife, na Fundação... como é o nome da Fundação de Pernambuco? A Fundação lá de Recife, lá Nossa, de repente me escapou aqui. Mas, em seguida, teve o Fórum Cultural Mundial, e aí eles apresentaram uma carta já para a minha secretaria pedindo a criação de um núcleo, né, para desenvolvimento de políticas públicas para as culturas indígenas. Nós criamos o Prêmio Culturas Indígenas com protagonismo absoluto dessas lideranças, entendeu? E desenvolvemos uma parceria com o SESC São Paulo, professor Danilo Miranda. Fizemos 3 edições dos Prêmios Cultura Indígena. Então, as etnias recebiam projetos não só de valorização da sua cultura tradicional, mas também esses grupos que já estão nessa franja mais urbana, de repente queriam guitarras, queriam, vamos dizer, uma série de demandas culturais que você não imaginaria que partissem dos povos indígenas, né? Mas nunca deixando de serem muito fiéis à sua tradição, né? Que é uma tradição muito diversa também, né? Uma tradição muito heróica, muito lutadora, porque sobreviveram a esse massacre colonial. E eu me lembro que, quando nós começamos a trabalhar, eram conhecidas 227 etnias. Anos depois, já são 327. Uhum. Aumentou em mais 100. Você esteve na FUNAI, você sabe do que eu estou falando, né? Sim. Ô, Sérgio, diga. Nossa, eu acho que é só um comentário do que você está dizendo. A gente implementou, junto com o MINC, nessa época, na agenda social do governo Lula, os 30 primeiros pontos de cultura indígenas. Foi lá em São Gabriel da Cachoeira. São Gabriel da Cachoeira, foi lindo. Foi lindo, uma agenda importantíssima. Mas eu queria só fazer um comentário. Antes de 2003, né, antes da chegada desse projeto para o Ministério da Cultura, tudo, esses grupos minoritários não tinham espaço nessa agenda política, né? Isso veio com a Secretaria da Identidade, né? Certamente. Não, mas isso era já um compromisso do Imaginação Serviço do Brasil, entendeu? De dar visibilidade e protagonismo para esse segmento da diversidade cultural. Porque o governo Fernando Henrique, ele até desenvolveu aquele projeto com a Ruth, que era um projeto interessante, com a Ruth Cardoso, que é da comunidade solidária, que eu particularmente até tinha um apreço especial. A Ruth era uma mulher muito interessante e tal, mas não fazia parte das políticas públicas do Ministério da Cultura.
era uma atividade muito mais ligada à área social. Certo. Entendeu? Embora tivesse uma expressão cultural forte, entendeu? Mas o governo Fernando Henrique, nós tínhamos o VFOR, que tinha vindo do PT, mas que não... Eu entreguei o projeto Cultura como Invenção do Futuro, que foi o projeto do nosso, da nossa candidatura em 94, entreguei para o VFOR, que foi em 94 que ele assumiu o Ministério da Cultura, e o VFOR, a primeira brochura que ele lança foi Cultura é um Bom Negócio, lá na Uniba. E aquilo, menino, o Zé Álvaro Moisés saiu debaixo de vaia, porque todo mundo muito motivado, muito mobilizado, e esperando que o governo Fernando Henrique tivesse esse respeito à cultura, que não teve, né? Na verdade, o governo Fernando Henrique teve uma expressão cultural pífia, né? Pífia. Muito o fomento era feito através das atividades. Uhum. Tinha lá uma Funarte, mas tudo, vamos dizer, tudo estreito, tudo no eixo Rio-São Paulo, muito pouca expansão do ponto de... Tanto que, logo no início do nosso governo, houve uma grande grita nacional no sentido de que o que estava explícito no nosso programa se efetuasse rapidamente. Tanto que nós fizemos uma mudança estrutural do Ministério. O Ministério deixou de ser temático, não é música, não é mais secretaria, mas ele passa a ter secretarias muito temáticas, muito modernas, muito contemporâneas. Inclusive, esta da Secretaria da Identidade da Diversidade Cultural foi a primeira do mundo. Foi a primeira do mundo. Mas hoje você tem secretarias de diversidade pelo Brasil todo, entendeu? Então, nós fomos auspiciosos, nós fomos arautos de um novo momento, entendeu? Isso tudo foi conquistado a partir de um governo que encampou isso, de um Ministério da Cultura absolutamente sintonizado com esse desejo da sociedade brasileira e dialogando com a comunidade internacional, mas principalmente porque ele obedeceu a um planejamento aí de, vamos dizer, criar uma institucionalidade para a cultura. Tanto que mesmo hoje a cultura reduzida a uma pequena secretaria e praticamente sem recursos, esse legado está tão presente, como evidenciou a Lei Aldir Blanc, não só na comunidade, mas também em estados e municípios, como o estado aí de vocês, que desenvolve políticas públicas importantes e totalmente dando uma continuidade para tudo que foi feito pela gente, né? Eu me lembro que, então, além dessa relação com os povos indígenas, né, eu também criei, junto com o MST, um curso de formação para 300 lideranças no campo, com formação do Teatro do Oprimido pelo Augusto Boal, entendeu? Formando uma rede cultural que chamou-se Rede Cultural da Terra. Fizemos uma rede cultural dos estudantes com a UNE, instalando os cucas por todo o país, e uma grande caravana cultural que começou lá no norte e veio descendo o Brasil, instalando os cucas, né? Então, foi uma participação muito importante. Criamos a Rede Cultural dos Estudantes. Trabalhamos com a Fiocruz no sentido de uma parceria com cultura e saúde, principalmente com relação à questão da saúde mental. Criamos o programa Loucos pela Diversidade, que foi um programa maravilhoso, aí em apoio à luta antimanicomial, em apoio à saúde mental. Foi trabalho também inesquecível. Aí o Paulo Amarante foi essa grande liderança que com quem nós dialogamos durante o tempo inteiro, com a Fundação Fiocruz, que tem essa tradição, né? Ler a mão, sim. Agora, os ciganos chegaram aqui com os primeiros colonizadores, fugindo da perseguição religiosa da Inquisição. E o Décio de Almeida Prado, ele referencia
no processo histórico dele de formação cultural do país, toda a atividade cultural do Brasil colônia até o século XVIII era feita pelas caravanas ciganas, que levavam o conhecimento e discutiam. Tiveram uma participação importantíssima na formação de uma rede cultural, de cuidados médicos, de informação. Eles eram difusores de informação. E no século XIX, eles trazem o circo para o Brasil, entendeu? E não tinha um olhar para eles. Eles eram totalmente marginalizados. Um milhão, exatamente, mais ou menos o número de povos indígenas, entendeu? E foi, nós fizemos, acho que, 3 edições do Prêmio Cultura Ciganas também. Foi um encontro também muito especial, muito especial. E eu estou fazendo assim uma retrospectiva aí, tentando a implementação do o Conselho Nacional de Políticas Culturais que nós implementamos, sim, né? Que interferiam diretamente nas políticas públicas que eram elaboradas pelas secretarias do Ministério, com possibilidade, através dos setoriais de cultura, uhum, de você participar e você discutir essas políticas. Ou seja, foi uma radicalização de participação democrática, entendeu? Esse é o legado do governo Lula, não esse legado absolutamente injurioso que foi, vamos dizer, essa pecha que foi feita contra os governos petistas e que não corresponde à realidade. Eu posso dizer isso de peito aberto aqui, porque você sabe como eram os nossos salários ali, uhum, eram salários assim, muito parcos, nós éramos, vamos dizer, comissionados, né? Éramos esses cargos em comissão, mas absolutamente fiéis a essa dedicação de construção de uma nova sociedade, de um país mais justo. Mas então, eu até hoje não consigo admitir isso. Até meu filho falar, quando falo nesse... Eu não estou dizendo que não tenha havido aí problemas. Eu sempre tenho os mecanismos de controle que nós estabelecemos através da CGU. Eu me lembro que e a própria oposição fazia todo um mecanismo de controle muito cerrado. Mas eu me lembro que de ver a Hillary Clinton aqui no Brasil, no governo Dilma, dizer que o nosso sistema de transparência era superior ao sistema americano, gente. Ou seja, e isso foi obra do governo Lula, entendeu? Que teve continuidade no governo Dilma e aprofundamento no governo Dilma, entendeu? O governo Dilma foi muito injustiçado. Você pode dizer, porque tem essa coisa de ser uma mulher e tudo, mas o governo Dilma, ele foi um governo de continuidade, com muitas dificuldades, com essa oposição sistemática de um Brasil machista, conservador. Você vê o esforço que nós fizemos agora para ter uma participação mais viva das mulheres na vida política. A gente viu as agressões que Marília Reis, que Manuela Dávila, uhum, sofreram, né, nesse percurso, né? E você estava falando da Jaqueline Costa, né? Uhum. Essas personalidades novas que estão surgindo, né? São momentos. Eu, no alto dos meus quase 82 anos, eu, uhum, vislumbro um futuro muito, muito promissor para esse país, entendeu? Porque é um momento de, vamos dizer, eu diria quase que uma delinquência aí que se estabeleceu publicamente em termos de políticas públicas e tudo, porque é uma delinquência, né? A gente vê o que está acontecendo. Estava te contando aqui que, de repente, o governo Dória resolve um conjunto aqui policultural esportivo como o do Ibirapuera, com piscina olímpica, com pistas de judô,
tudo mal, muito mal conservado, aí, em nome de que está muito mal conservado, transformar num empreendimento hoteleiro e num grande shopping. É um absurdo, e num, né? Um estádio de eventos. E assim, como é que passou? Através de emendas, né? Aí para o Centrão, entendeu? Centrão Paulista. Então, você vê, mas tá, já está a comunidade toda aqui gritando, aqui hoje já está nos jornais. É, estamos aí nessa preservação, porque é um espaço para a sociedade, um espaço público que está sendo privatizado de uma forma absolutamente injusta, né? Sérgio, você vê que... fazer um comentário. Ah, na época que estava se estruturando o Sistema Nacional de Cultura, que eram termos de cooperação federativa e tal, as dificuldades eram justamente nos estados que tinham um outro modelo de visão sobre Estado, né? Ou seja, São Paulo passou por isso, não queriam assinar. Por quê? Porque tem um modelo de olhar para o Estado e do que o Estado deve exercer, diferente daquilo que a gente, como governo, estávamos pensando. Então, assim, aí a gente olha agora, nesse momento, por exemplo, da Lei Aldir Blanc, né, dela precisar ser realizada, o Ceará é, salvo engano, o primeiro Estado do Brasil a executar praticamente todos os recursos, lançou todos os editais. Porque existe organização, existem profissionais qualificados, sobretudo, né? Existe um sistema funcionando. Então, aí está... Existe uma tradição, né? É, isso já não veio só do Fabiano. O Fabiano, ele é um herdeiro disso tudo e um consolidador, uma tradição. Um consolidador, né? Desse processo. E, porque ele também esteve conosco, né? Sim. Então, você veja, Pedro, que aí tem um lado... extremamente, eu diria que gratificante de a gente saber que essa contribuição e esse legado, ele, além de estar institucionalmente presente em estados como o Ceará... Está espalhado pelo país. Está espalhado pelo país, entendeu? É isso que é mais importante. Eu queria até dedicar agora um momentinho aqui, porque... logo depois da Secretaria da Identidade da Diversidade Cultural, a partir do discurso do Gil do Doinho Antropológico, o Célio Turino cria os pontos de cultura, que talvez seja a marca mais profunda da nossa passagem pelo Ministério em termos dessa iniciativa da sociedade. Né? Uhum. Entendeu? É, foi uma coisa que depois... se municipalizou, se estadualizou, é viva no país, tanto que temos uma lei cultura viva aí, presente, entendeu? Então, os pontos de cultura são uma marca indelével da nossa passagem pelo governo, profundamente democrática, independente, é um trabalho de construção maravilhoso que o Célio liderou maravilhosamente, mas que ele compartilhou com todos os que estavam ali, né? E que a gente teve essa continuidade, que quando ele pensou nessa estadualização, nessa municipalização, foi justamente fazer com que os estados e municípios também fizessem a sua parte e também usassem recursos próprios para poder investir em uma atividade cultural tão importante, né? Então, eu acho que, do ponto de vista internacional, aqui com relação à América do Sul, ao Mercosul também, nós tivemos um diálogo permanente aqui, importantíssimo com os países do Mercosul. Né? Exatamente. Eu visitei e chefiei algumas missões no Peru, no Paraguai, na Argentina, entendeu? No Uruguai, entende? Então... existia também essa pulsação. Fizemos os encontros de cultura popular, nossa, não podia as deixar teias. De lá. As teias, que era um dos pontos de cultura, mas nós fizemos os primeiros encontros de cultura popular, foi a primeira atividade grande do Ministério, no sentido, inclusive, da minha secretaria. Quando a gente viu toda aquela diversidade cultural, os mestres da cultura popular do Brasil todo,
unidos ali no Teatro Plínio Marcos. Eu me lembro que o Juca falou para mim, eu nunca tinha visto a cara tão perfeita, da imagem tão perfeita da diversidade cultural brasileira. Porque eram povos indígenas, eram os mestres da cultura popular. Era aquela gente que nunca teve um olhar respeitoso para o seu trabalho, ali presentes, participantes e prontos para dar sua contribuição, né? Então, cada vez surge, de repente, todo o trabalho que nós fizemos em termos de comunicação, gente, que criou a EBC. Nós temos o seminário das TVs públicas, liderado pelo Gil, mas com o Franklin, né? E que aqui com o governo federal diretamente, entendeu? Então, a Secretaria de Direitos Humanos, com Paulo Vanuc, um trabalho fundamental nessa defesa dos direitos humanos, foram coisas tão expressivas e tão conquistas tão inesquecíveis, que estão muito presentes na sociedade de hoje, né? Eu acho que isso é tão importante, porque não é uma conversa, vamos lembrar o passado, isso está latente, né? Isso que eu acho importante. Tá. Do que você está trazendo, recortes da história brasileira, da gestão e da política, nos municípios do país, nos estados, quer dizer, o que chegou, né? O que foi... O que veio como política cultural, né? A questão do conceito, da tridimensionalidade da cultura e todo o arcabouço conceitual que veio, isso chegou para o país e está latente, não é, Sérgio? Em algum momento... Tá, sim, sim. Isso... Eu tô aqui tentando... Eu não coloquei o não perturbar, tinha uma pessoa telefonando insistentemente para mim aqui. Espera um pouquinho, eu já vou retomar aqui. Tá bom. Já estou de volta aqui. Sim, sim, estamos te esperando. Tenho que ligar a câmera, né? Uhum. Pronto. Uma pessoa que... Ele o telefone toca, toca. Ele é uma pessoa muito insistente, eu esqueci quem é. Mas eu já falei mil vezes... Quando você perceber que eu não estou atendendo, é porque eu estou em live. Porque claro. Eu tenho participado de umas 200 mil lives, entendeu? Mas ele não adianta, ele continua insistindo. Está com amnésia, né? Agora eu coloquei o não perturbar ali. Mas está sendo ótimo esse papo, né, Pedro? Porque eu estou dialogando aqui com todos esses que estão aqui na sala. Falando sobre o estado do Ceará, que é um estado assim, vanguardista e tudo, mas conversando com uma pessoa que eu tive junto com você também lá no estado do Mato Grosso do Sul. Nossa, que vivência extraordinária nós tivemos ali. Zeca do PT, todo ali os festivais de Bonito, a presença do Nilson Rodrigues. Sim. Nossa, Festival da América do Sul. Nossa, exatamente, que nós fizemos ali, né? E você estava falando que as coisas duram, esses eventos, o Festival América do Sul, o Festival de Bonito, duram até hoje, já tem quase 20 anos, quase exatamente. 20 edições. Né? Você vê que existe... O primeiro, né? Duro, nós fizemos as três primeiras edições. Você está lá nos vídeos, está Eugênio Butti, várias... As pessoas que estavam no governo naquela época passaram por lá, Margarida Marques, o Nilson. Claro. Nossa, foi... O Juca foi também numa das edições. E o nosso governo se espraiava pelo país, né? Olha, por exemplo, o Amapá. Eu cataloguei ali 2 quilombos no Amapá. Então, eu tive uma proximidade muito grande com o Amapá. E uma admiração muito especial por aquele estado, entendeu? Onde tem João Capiberibe, tem Janete Capiberibe, uhum. Entendeu?
tem ali o Randolfo Rodrigues, tem ali um PSOL, um PT, um PSB, autênticos ali, que tiveram uma presença e uma cultura muito especial, uma cultura negra muito importante, entendeu? E os quilombos têm expressões musicais como o Mar Abaixo. O quilombo do Mazagão, ele veio na época do Marquês de Pombal, se instalou ali no norte do país, nas proximidades ali andinas, entendeu? Que natureza linda, uma Amazônia diferente, delicada, sensível. E o que aconteceu nesse momento ali com esse descalabro do ponto de vista da política de energia do governo, uma empresa privada que não tomou conta como deveria tomar, submetendo a população àquelas humilhações e uma situação de desespero, né? Que durou praticamente um mês, né? É um Foi uma absurdo. tragédia. Tragédia. Então, eu não posso deixar de prestar essa solidariedade ao povo do Amapá e o meu amor e a minha identidade que eu tenho com o povo do Amapá, entendeu? Mesma coisa Roraima, conquista da Raposa Terra do Sol, Certo. entendeu? Raposa Terra do Sol. Que está lá ameaçada, né? Porque ali tem minérios, né? Então você vê o pessoal de olho ali, né? Aí esses mineradores, você veja a política ambiental desse governo, né? De como Desmonte, né? a gente está tendo essa crise sanitária que a gente está tendo, tem tudo a ver com essa, vamos dizer, esse desequilíbrio ambiental, né? Essas bactérias, esses germes, esses micróbios, esses, sei lá, esses vírus que de repente chegam e que tem essa virulência da Covid, né? Então, de repente a gente chega no século XVIII, século XVI, sei lá, na peste, só falta a que a gente ouvia falar quando era pequeno, da peste bubônica e não sei mais o quê. Hoje em dia, como é que você ia imaginar que você ia ficar encerrado em casa de máscara durante um ano e sem perspectiva de você realmente ter, a não ser através da vacina, que é um paliativo inicialmente, né? Que muito poucas pessoas ainda terão acesso no início, né? Então, Inimaginável o que aconteceu esse ano, né? no mundo. Mundo. E aqui no Brasil assumiu aspectos trágicos, eu diria, porque foi um abandono absoluto. O Ministério da Cultura, sem implementar uma política nacional, você vê, até agora a gente não tem uma política de vacinação, né? E Tá? completamente desarticulado, né? Não houve uma coordenação como deveria A gente mal, acontecer, né? a gente nem tem direito um ministro da Cultura. O ministro da Cultura é um militar de intendência, intendente militar. Que, coitado, ainda até tentou aí, vamos dizer, cumprir um papel, mas que não tem a menor possibilidade. Você viu o Ibama sendo desvalorizado, entendeu? Os países do mundo todos preocupados com a Amazônia. O índice, eu estava vendo aqui nas notícias da televisão, o índice de desmatamento é o maior, não sei de quantos anos, entendeu? É assustador. Mas vamos que vamos. Vou acreditar que dá para reconstruir e reflorestar a Amazônia. Nossa, a gente não pode perder a esperança e também não pode perder o posicionamento, né, Sérgio? Eu acho que É duas isso. coisas têm que Eu estar acho juntas. que eventos como esse que você está promovendo aqui, Pedro, tem esse caráter, né? De despertar, discutir, juntar ideias, juntar forças para a gente poder levar avante esse projeto democrático, né? Que é através do processo democrático que a gente pode construir uma sociedade mais justa, né? E a cultura tem sempre esse papel fundamental. Excelente. Ô, Sérgio, você comentou esses dias que tem uma biografia saindo do forno, como é que é isso? É isso. O ano passado eu completei 80 anos, né?
Foi um ano, talvez foi um ano de. Esse ano foi um ano para mim de grande atividade no home office, né? Aqui. Eu fiz coisas, eu fiz várias produções, participei de lives, eu estou com um espetáculo online que termina agora no dia 6 e Ai, 7, triste. chamado Novo Normal, uma comédia com atores sobre a pandemia, absolutamente online, entendeu? Muito instigante, muito divertida, com uma plateia internacional, entendeu? E também tenho a Companhia da Memória, que era o grupo que eu estava participando, vamos dizer, da construção de um espetáculo, que era As Três Irmãs, e mais o backstage das Três Irmãs, que ia se chamar Semente da Romã. Também fizemos gravações desse projeto, está na Simpla. Um chama Companhia da Memória Desmontagem, e o outro é A Semente da Romã, que o Luiz Alberto de Abreu, a partir de um texto piloto, nós depois contribuímos em ensaios nessa construção, nessa contribuição de cada ator, e depois ele retrabalhou em cima das nossas contribuições. Tivemos um texto final que é lindo, é um depoimento sobre o trabalho do ator, que é histórico, entendeu? E, claro, como eu. O ano passado eu fiz duas grandes viagens nacionais com o Sr. Green, que era um espetáculo que eu estava em cartaz há 5 anos, e que foi um grande sucesso da minha carreira, eu fazendo o Sr. Green, e também um Panorama Visto da Ponte, que é uma das obras-primas do Miller, que nós tivemos aí também em Fortaleza, com os dois espetáculos, entendeu? Através nós tivemos aí no shopping, né? Através daquela empresa de espetáculos do Rio Grande do Sul, estou tentando lembrar o nome deles agora, mas que administra esse teatro, né? Então são duas viagens assim nacionais, entendeu? Aí eu também fui convidado para me apresentar no Festival de Teatro Internacional de Moscou com o Sr. Green. Fizemos três apresentações absolutamente bem-sucedidas, aplaudidos pelos moscovitas, né? Olha. Festival de Teatro Internacional super importante. E fiz uma exposição de colagens, que eu faço colagens. Até conversei com o Fabiano. O Fabiano falou: Ah, quando você vier com algum espetáculo, a gente faz a exposição aqui. E também ficou aí a ver, né? Ah, o ano que vem promete então, hein? Pois é. E aí eu estou com o meu livro para ser. Edições Sesc, com. Um parceiro na redação, que é o Dirceu Alves Júnior, que é crítico de teatro, que foi fundamental para que eu conseguisse realizar o projeto como um todo. Chama-se Sérgio Manberto, Senhor do Meu Tempo. Eu faço um desenho de toda a minha trajetória pela vida pública, pela vida cultural, pela vida política. Em princípio, estava previsto para ser lançado agora no final do ano. Eu não sei, eu não tenho uma referência, possivelmente esteja de novo um pouquinho atrasado. Mas já está num trabalho de finalização, né? E então, certamente pretendo ir também lançar pessoalmente aí. Espero que o Fabiano me ofereça essa oportunidade de estar dialogando aí numa das suas salas na São Luís, né? Do Cine São Luís Ah, aí, sim, tá? que é maravilhoso, aliás, Teatro São Luís, Eu José de Alencar. Você tem que ir no Rio Grande do Sul também, né? Porque senão a gente fica. Eu estou aqui no Ceará, mas eu não esqueço da minha terrinha. De alguma forma, tem que te levar claro, lá. Deixa eu te. certamente iria ao Mato Grosso do Sul. Aliás, tenho muitas saudades de lá.
porque foi um estado que eu frequentei muito. Fez parte de uma, de um momento muito especial da minha vida, né? E eu tive ali, eu fiquei quase pantaneiro ali. Sérgio, eu sofri ali com esse incêndio ali do Pantanal, nossa senhora. Nossa, sofremos, né? Sofremos. Escuta, Sérgio, a Jaqueline Costa, lembra que a gente conversou, falou sobre ela há pouco? Lembro. Ela está aqui te fazendo uma pergunta. Ah, que ótimo, Jaqueline, boa tarde. Dizendo que é muito bom te ouvir, sua postura, sua garra, inspira a todos nós. Você acha que o levante pela mudança social já está em curso no Brasil, tendo em vista, tendo como parâmetro as eleições de 2020? Ah, eu acho. Eu acho que houve um despertar, sim. Eu acho que houve um despertar da mulher na vida pública, da cultura negra, entendeu? O Black Lives Matter não é apenas uma coisa importada dos Estados Unidos, mas é um momento de reflexão sobre essa herança cruel que a gente tem da escravatura e que a gente tem que... isso faz parte, para que o Brasil possa ser esse Brasil sonhado, a gente tem que ter um resgate dessa mentalidade e dessas elites que produziram isso, né? Que estão muito presentes aí. A gente fala de trabalho escravo hoje no Brasil, gente. Entendeu? Mas, Jaqueline, só para ver o surgimento de lideranças como você e outras lideranças, a simbologia da Marielle, entendeu? Tudo isso, eu acho que está muito vivo na sociedade nesse momento. Ainda temos que caminhar muito no sentido dessas conquistas. Na verdade, no plano internacional, isso também, a gente vê que esse movimento, principalmente em países aqui que tiveram esse passado colonial, está muito presente. Você vê a herança, vamos dizer, racista e preconceituosa do governo americano, a ponto de, ter um governo como o governo Trump que não reconhece nem a vitória eleitoral de um candidato que, na verdade, não é tão diferente dele. A única coisa é que preserva determinados valores mais que ele, mas que está tendo que assumir um papel muito mais radical do que ele é realmente como pessoa. Na verdade, a ala mais à esquerda é outra do Partido Democrata. Entendeu? Diante da crise política e econômica que os Estados Unidos está vivendo. Então, são essas mobilizações que me dão... Aí a questão da educação passa a ser esse elemento tão importante, e a questão da comunicação, cultura e educação dialogando, né? Hoje a gente, infelizmente, tem que colocar a saúde nesse cesto, porque a saúde pública e a questão ambiental, elas passaram a ser questões absolutamente fundamentais para a nossa sobrevivência física, né? Então, quando, olha, gente, o número de pessoas, eu estava vendo hoje no jornal, o número de pessoas que, com o fim da lei emergencial, vão mergulhar aí num estado de precariedade, eu estou assustado, porque já era muito complicado. Então, a sociedade brasileira tem que ter uma reação. Eu espero que esse ânimo, esse sopro que teve agora durante as eleições, ele possa ser significativo, né? E ele possa nos conduzir a momentos mais auspiciosos, entendeu? Onde pessoas como você, Jaqueline, serão pessoas que terão um protagonismo aí nessa reconstrução e nessa construção de uma nova sociedade. Já é um novo momento, já é além de todos os nossos governos populares. Claro que tem o nosso legado, mas já está além. Vocês já são novas lideranças, vocês já têm uma nova contribuição para dar aí nessa construção, entendeu? Então, eu quero ter uma visão muito otimista, embora possa parecer que seja ingenuidade da minha parte, não é. Não é. É uma esperança
do verbo esperançar do Paulo Freire. É isso, essa esperança que me anima aos 82 anos quase. A esperança equilibrista, né? A esperança equilibrista do nosso querido Aldir Blanc. Entendeu? Ô, Sérgio, querido, eu queria que você fizesse, se você achar por bem, mas suas considerações finais. A gente já está indo para o final do nosso, para nosso encontro. Ah, está ótimo. Bom, Pedro, em primeiro lugar, queria agradecer. É uma fundação, né, que nos trouxe aqui, né, que você fez, foi o portador, né? E eu vi que faz parte de o Marcos Terena e a Jaqueline. É uma produtora. Nós tivemos juntos aqui nesse esse conjunto de papos e conversas, entendeu? Uhum. Tentando entender um pouco melhor o que está acontecendo conosco. O Terena é um velho companheiro, queria mandar um abraço especial para ele, pessoa com porque eu tenho muito afeto. Viu, Marcos? Saudades de você, dos nossos jogos indígenas. É, prazer enorme de estar conhecendo pessoalmente aqui a Jaqueline, mas principalmente estar dialogando aí com esse estado tão rico de experiências e um estado que tem Fabiano Piúba, tem um governo popular, vamos dizer, aí o nosso Camilo, também que dá essa oportunidade para que tudo isso se manifeste. Agora vamos ter um prefeito também que eu não conheço, essa liderança, mas que esteja dialogando com vamos dizer, esses aspectos positivos da política pública aí no estado do Ceará, que vocês também superem esse momento de pandemia e que a gente possa estar junto em melhores momentos, né? A gente ainda tem aí um saldo grande aí do ponto de vista de sanitário para a gente poder, de uma certa maneira, dizer que a gente está pisando num terreno mais firme, mas estamos avançando. Então, queria me despedir dizendo que foi um prazer enorme, que estaremos sempre à disposição e que espero estar juntos em outros momentos. Momentos até mais positivos. Certamente, querido. Bom, Sérgio, para finalizar, queria assim, imensamente agradecer esse encontro. Você é uma inspiração para todos nós. Realmente toca a gente, do lado esquerdo do peito, essa sua vitalidade, essa forma como você percebe o mundo, como você acredita nisso, e a sua trajetória comprova a pessoa que você é, né? A sua grandeza. Então, assim, a gente fica muito honrado por você ter feito parte desses três encontros que foram singulares, tanto com o Marcos Terena, com a Jaqueline Costa, e agora esse fechamento do curso contigo. Espero que a gente tenha outras oportunidades. Quero agradecer, em nome da Quitanda, Mardônio, a Paulo Vitor, o Simon, que está aqui operando a live. Né? Simon, obrigado, viu? Simon, querido. A Cícera, o Rodrigo de Oliveira, tem uma equipe de profissionais que estão trabalhando nesse projeto. Agradecer a Enel, que é patrocinadora desse projeto também, que, aliás, financia muitos projetos culturais aqui no Ceará, viu? Deveria servir como exemplo para as concessionárias de energia no Brasil. Né? É aqui em São Paulo, é a Enel que está. São Paulo é outra concessionária, mas é importante trazer isso, porque, de fato, eu vejo tantos programas aqui no Ceará e todos têm o selo da Enel. Então, assim, agradecer também por essa visão de que a cultura é importante, absolutamente importante, consignar o patrocínio à cultura nos empreendimentos e nas grandes corporações. É verdade. Então, te agradecer mais uma vez, muito querido, muito, muito bom falar contigo. E a gente vai se despedindo aqui desse terceiro dia do nosso curso Aspectos da Cultura Brasileira. Que a gente se encontre novamente em outras oportunidades. Um beijo no coração, Sérgio. Sempre. Tchau, gente. Beijo.
pobre coração. É necessária nova abolição para trazer de volta minha liberdade. Se eu pudesse, gritaria amor. Se eu pudesse, brigaria amor. Não vou, não quero. Não, não quero. Tive sim outro grande amor antes do teu. Tive sim o que ela sonhava, eram os meus sonhos. Assim íamos vivendo em paz. Em nosso lar sempre houve alegria. Eu vivia tão contente, como contente ao teu lado estou. Tive sim, mas comparar com teu amor seria o fim. E vou calar, amor, te magoar. Tive sim outro grande amor antes do teu. Tive sim o que ela sonhava. Tive sim, mas comparar com teu amor seria o fim. E vou calar, pois não pretendo amor te magoar, ai, ai. Pois não pretendo amor te magoar, ai, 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 ai. Pois não pretendo amor te magoar, ai, ai. Pois não pretendo amor te magoar.